Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube. Já quero te convidar aqui a se inscrever no meu canal. Se você ainda não fez isso, inscreva-se no meu canal para você ser notificado e receber sempre em primeira mão quando tem algum conteúdo novo aqui. E eu sempre trago conteúdo relevante para pessoas que são líderes ou aspirantes à liderança. Já fez isso? Então vai, faz agora. Clica ali, inscrever-se. Boa, agora sim, vamos começar? Vamos falar aqui então. Sobre um tema que eu acho muito interessante, muito importante, que é um segredo por trás de profissionais bem-sucedidos. Um segredo por trás de profissionais bem-sucedidos. Quer dizer que esse é o único segredo? Não. Tem vários. Mas esse um eu escolhi falar para você hoje, porque pode lhe ajudar muito no seu dia a dia. Do que é que eu estou falando aqui? Eu estou falando sobre estado emocional. Você precisa liderar a si mesmo, se você quiser ser um profissional bem-sucedido, que ser um líder bem-sucedido. O que, é que é liderar a si mesmo? É controlar o seu estado. Tem até um meme, uma figurinha no WhatsApp, e que a pessoa manda que está algum bichinho lá, nem sei qual bichinho, que é aquele, que ele está assim, se controle. Não sei se você já viu. É isso, o seu estado emocional é isso. É controlar o teu estado emocional. Só que é o seguinte, você não controla somente o seu estado emocional, você também o cria. Você cria o seu estado emocional. Mas deixa eu te explicar o que é estado emocional, né? Pode ser que você está se perguntando é que parada é esse estado emocional. O que é estado emocional? É um conjunto de sentimentos que você está tendo agora que formam um estado. Então você pode estar tá sentindo medo, raiva, rancor. Isso cria o seu estado emocional. E quando o seu estado emocional está bem, está produtivo, você tem acesso a maiores recursos. Pode imaginar que eu estou gravando esse vídeo aqui com você. Vamos imaginar que eu estou com pressa. Eu estou com o estado emocional depressa, eu tenho apenas 10 minutos para entregar isso aqui. Ou seja, eu começo a ficar ansioso, meu estado emocional é de ansiedade. Aí eu começo a falar rápido com você, eu pulo várias coisas que eu deveria falar que seriam importantes sobre o assunto, no final da história a qualidade saiu ruim. Então onde eu quero chegar com isso? Grava muito bem isso. Ó. Se tiver onde escrever aí, se escreve. A qualidade das suas ações dependem da qualidade do teu estado emocional. Se você gerencia o seu estado emocional a qualidade das suas ações vão ser superiores à de pessoas comuns. Então, no final da história, o sucesso é resumido por quão bom está o seu estado. Vou dar um exemplo básico disso. Final da Copa América, não lembro que ano que era, mas teve uma final que era Brasil, que era Argentina e Chile. Teve uma final de Copa América e o Chile foi campeão. Só que é o seguinte, Messi naquela época, melhor jogador do mundo, Dependendo de quando você está vendo esse vídeo, ele, ele ainda é, né? Mas ele, enfim, tava na final da Copa América. Ele com a camiseta da Argentina, ele é muito pressionado, né? Como no Barcelona, que as pessoas usam ele, né? Ele é um deus lá, não? Lá na Argentina, não, as pessoas pressionam ele, falam que ele não joga como ele joga na Argentina. Enfim, chegou o último pênalti, né? Foi para os pênaltis essa final. Ele foi bater o pênalti. O último pênalti está no pé do Messi. Se ele fizer o gol, a Argentina é campeã. E sai de um jejum de títulos enorme. E aí o Messi foi lá bater o pênalti. O Messi foi bater o pênalti e errou o pênalti. Chutou para fora. Aí eu te pergunto: será que o melhor jogador do mundo desaprendeu? Não, né? Ele não desaprendeu. Ele sai, é um gênio. Né? Mas por que ele chutou pra fora? Porque o estado emocional dele estava escasso. Ele estava tenso. Ele estava com medo. Ah meu Deus, se eu errar, ai meu Deus. Ele estava tá na defensiva. Então, quando você está em um estado emocional ruim, você não acessa os melhores recursos. Quando você está em um estado emocional natural, confiante, autêntico, você acessa os seus melhores recursos e a qualidade das suas ações muda. Isso faz sentido para você? Então, as pessoas bem-sucedidas, elas gerenciam o seu estado. Agora, Murilo, tá bom, já, eu já entendi que é importante eu criar um estado emocional positivo, mas como é que eu faço isso? Como é que eu mudo o meu estado emocional? Eu estou triste, como é que eu faço para ficar feliz? Talvez você esteja tá se perguntando isso, não né? é? claro que eu não vou te deixar sem essas respostas. Como é que você faz isso? Como é que você sai de um estado emocional de triste para feliz, de medo para confiança? Já pensou se você soubesse como sair agora? Você está sentindo com medo. Eu instalar de dentro, você está confiante. Já pensou como seria para você? Pois é, presta atenção nisso, que você vai fazer isso agora. Como é que você muda isso? Mudando o seu foco. O que determina o seu estado emocional é o seu foco. Se a pessoa está com medo, é porque ela está focando onde? No que pode não dar certo, nas coisas ruins que podem acontecer para ela. Não é isso? Exatamente isso. Então, se ela tirar o foco das coisas que ela está preocupada e colocar o foco no que pode dar certo, no que ela quer que aconteça, o estado emocional dela muda. Quando você muda o seu foco, o teu estado emocional muda junto com isso. Olha que negócio fantástico é isso. Então, Murilo, como é que eu mudo o meu foco? Mudando as suas perguntas. Ah, meu Deus, e se der errado? Se você faz essa pergunta, você está colocando seu foco onde? Nas coisas que podem dar errado. Então, a pergunta é, como eu quero que seja? O que eu quero que aconteça? Como eu gostaria que fosse isso? Quando você faz isso, o teu foco muda, o teu estado emocional melhora e é no estado emocional melhor que você encontra as melhores soluções, que você encontra as melhores alternativas, o problema jamais será resolvido pelo mesmo estado emocional que o criou. Einstein dizia isso. Talvez seja uma adaptação da frase do Einstein. Eu não sei exatamente com essas palavras. Mas você tem que estar em um estado emocional fortalecedor se você quiser resolver um problema a partir de hoje. Então, se você quer ter sucesso como profissional, como líder, gerencie o seu estado. Ah, o meu chefe faltou com respeito comigo. Gerencie o seu estado. Muda o seu estado. É só com confiança, com segurança, com congruência, com naturalidade, que você vai ter acesso aos seus melhores recursos para virar o jogo em uma situação. Seu estado emocional determina a qualidade dos seus resultados. Pessoas bem-sucedidas dominam o seu estado emocional, ao invés de ficar à mercê do que acontece lá fora para ela ficar feliz. Ah, alguém me nojou, estou feliz. Ah, quebrou a máquina na empresa, estou triste. Ah, ah, o meu faturamento aumentou, estou feliz. Ah, meu cliente reclamou. Tô triste. Não, você não depende dessas coisas para o teu estado emocional. É você quem cria o seu estado emocional, mudando o seu foco. Que é uma pergunta chave aqui também. Essa é de bônus, hein? Pergunta para mudar o seu foco. Está vivendo uma fase difícil na sua vida? Está tudo complicado para você? Eu quero que você faça uma pergunta assim agora, com honestidade, hein? Honestidade. Qual é a grande oportunidade que eu tenho por trás dessa situação toda? Nem que for para aprender a amadurecer, nem que for para te fortalecer, você vai aprender alguma coisa com isso. Faz sentido? Essa é uma pergunta-chave para você. Qual é a grande oportunidade que eu tenho por trás dessa situação toda aqui? Se esse vídeo fez sentido para você, compartilhe com as pessoas que você se importa. Lembre-se também de deixar aqui o seu curtir é o jeito de eu saber que esses conteúdos estão fazendo sentido para você. E também deixe aqui o seu comentário. Quem sabe eu escolho o seu comentário. Para gravar um próximo vídeo e tirar sua dúvida aqui diretamente por vídeo. Combinado? Então, nós nos vemos no nosso próximo vídeo. Agora vai lá e faz.